Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares. Representando o povo de Itaperuni, com a proteção de Deus, dou por iniciado o trabalho da 41ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da primeira sessão legislativa da legislatura 2021-2024. Solicito o vereador Carlinho Peixeiro para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Salmo de número 119, o verso 11. Escondi a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Essa é a palavra da salvação. Solicito ao segundo secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Boa noite a todos. Ata da 40ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da primeira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024, realizada em 7 de julho de 2021. Aos 7 dias do mês de julho do ano de 2021, às 18 horas e 20 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Cinei dos Santos Menezes, digno presidente do Legislativo; Paulo César da Silva, digno vice-presidente; Viviane Braga Pereira Rodrigues e Cristiane de Oliveira Raposo, digna primeira e segunda secretárias, respectivamente; Ademir Cunha Peçanha, Adenilson da Silva Zacarias, Alailton Pontes de Souza, Amanda Correia Braga Pacheco e Jefferson Ferreira. Portanto, 9 vereadores, realizou-se a 40ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da primeira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024. Registrada a ausência dos vereadores Carlos Assis Eufrásio, Keila Maria Prudêncio dos Santos, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues e Glauber Pessoa Bastos. Feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Adenilson da Silva Zacarias que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Em seguida, requisitou a segunda secretária que realizasse a leitura da ata da reunião anterior, que, após lida, foi aprovada por unanimidade. Logo após, solicitou a primeira secretária que procedesse à leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do Executivo Municipal, processo legislativo número 158/21, encaminhando o projeto de lei acompanhado da mensagem 023/21, que institui no município de Itaperuna a política municipal de fomento à economia solidária, cria o Conselho Municipal de Economia Solidária, o Fundo Municipal do Fomento à Economia Solidária, e institui o selo de economia solidária e dá outras providências. Da vereadora Keila Maria Prudêncio dos Santos, licença médica número 144/2021, encaminhando atestado médico pelo período de 10 dias, a partir do dia 6 de julho do corrente ano, para tratamento de saúde. Do vereador Glauber Pessoa Bastos, licença médica número 145/2021, encaminhando atestado médico pelo período de 30 dias, a partir do dia 28 de junho do corrente ano, para tratamento de saúde. Da vereadora Cristiane de Oliveira Raposo, moção de aplauso número 258/2021, encaminhando moção ao senhor Edson Rosa da Silva. Da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, moção de aplauso número 261/2021, encaminhando moção ao senhor Robson de Souza Almeida. Requerimento número 257/21, requerer ao deputado estadual André Siciliano que interceda junto ao governo do estado do Rio de Janeiro no sentido de utilizar parte dos recursos provenientes da privatização da SEDAI para implantação de sistema de tratamento de esgoto sanitário no município de Itaperuna.
e indicação número 263/21, solicitando demute redutor de veículo e pintura de diversas quebra-mola. Do vereador Alailton Pontes de Souza, requerendo informações sobre serviço de iluminação pública. Do vereador Adenilson da Silva Zacarias, requerimento número 259/2021, requerer a reforma, a ampliação da Capela Mortuária Sebastião Canazarro, e requerimento número 260/2021, requerer a sinalização com placas e pintura todos os quebra-molas da nossa cidade. Do vereador Paulo César da Silva, voto de pesar número 262/2021, encaminhando voto de pesar aos familiares do senhor Joaci de Oliveira Leonardo. Matérias em pautas para discussão da ordem do dia. Em ato contínuo, solicitou ao primeiro secretário que verificasse se havia vereador inscrito para as breves comunicações, dela fazendo o uso dos seguintes vereadores: Paulo César da Silva, Amanda Correia Braga Pacheco, Adenilson da Silva Zacarias. Não havendo mais vereador inscrito para fazer o uso da palavra, passou os trabalhos para a ordem do dia. Em segunda discussão, foram aprovados por unanimidade de votos, na forma do artigo 44 caput do Regimento Interno, os seguintes projetos de lei. Projeto de lei que institui o Dia Municipal da Cultura Itaperunense no dia 24 de janeiro. Projeto de lei que institui o Dia Municipal da Trova e do Trovador Itaperunense no dia 11 de novembro. Projeto de lei que institui o Dia Municipal do Escritor Itaperunense no dia 10 de janeiro. Projeto de lei que estabelece a obrigatoriedade das concessionárias de serviços públicos que oferecem a opção de pagamento antes da suspensão do serviço e dá outras providências. E ainda projeto de lei que dispõe sobre autorização ao Executivo Municipal para instituir a Política Municipal de Prevenção da Automutilação e do Suicídio, a ser implementada pelo município de Itaperuna. Em única discussão, por unanimidade de votos, na forma do artigo 154 do Regimento Interno, foram aprovadas as proposições lidas no expediente. Quanto a cerca de valores oriundos... Quanto à proposição de autoria do vereador Alailton Pontes de Souza, que requer informações acerca de valores oriundos do serviço de iluminação pública, este foi derrotado por 6-2. Votaram pela rejeição os vereadores Paulo César da Silva Pessanho. Paulo César da Silva, Viviane Braga Pereira Rodrigues, Cristiane de Oliveira Raposo, Ademir Cunha Pessanha, Adenilson da Silva Zacarias e Jefferson Ferreira. Votaram a favor do requerimento os vereadores Alailton Pontes de Souza e Amanda Correia Braga Pacheco. Não havendo mais o que deliberar, o presidente proclamou livre a palavra para as explicações pessoais, dela fazendo uso de diversos edis. Ainda em única discussão, foram aprovados por unanimidade de votos, na forma do artigo 154 do Regimento Interno, os atestados médicos dos vereadores Glauber Pessoa Bastos e Keila Maria Prudência dos Santos. Logo após, o senhor presidente solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura da pauta da próxima reunião. Em seguida, agradeceu a presença de todos em ato contínuo, deu por finalizados os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para dia 12 de julho do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam sentados. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e a pauta da reunião seguinte. Boa noite. Câmara Municipal de Itaperuna. Pauta para a sessão ordinária do dia 12/7/2021, às 18 horas. Expediente. Ordem do dia. Discussão e primeira votação da mensagem número 149/2021. Autor: Prefeitura Municipal de Itaperuna. Ementa: mensagem número 14/2021. Encaminha projeto de lei que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias do município para o exercício de 2022, acompanhada dos seus anexos e
em cumprimento ao disposto do artigo 165 da Constituição Federal de 1988. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Itaperuna, segunda-feira, 12 de julho de 2021. Cinei dos Santos Menezes, presidente. Pauta para a 42ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da primeira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 14 de julho de 2021. Expediente normal, mensagem 14/2021. Encaminha projeto de lei que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias do município para o exercício de 2022, acompanhada dos seus anexos, em cumprimento ao disposto do artigo 165 da Constituição Federal de 1988. Matéria em pauta para discussão na ordem do dia, Câmara Municipal de Itaperuna, 12 de julho de 2021. Considerando que a matéria que consta na ordem do dia é um projeto de lei que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício de 2022, em detenimento ao parágrafo 2º do artigo 110 do Regimento Interno, nas sessões em que deve ser discutido a votação e proposta orçamentária e plano plurianual e projeto de confiscação, nenhuma outra matéria ficará na ordem do dia. Desde modo, passo o trabalho para explicações pessoais. Para a ordem do dia. Em reunião conjunta das Comissões de Justiça e Redação Final e Comissão de Finanças e Orçamento, processo legislativo número 216/2021, Lei de Diretrizes Orçamentárias 2022, autor Executivo Municipal. Relatório, a Comissão de Justiça, redação final, e a Comissão de Finanças e Orçamento, em reunião conjunta na sala das comissões, tendo em vista que o encaminhamento da mensagem 014/2021, que encaminha o projeto de lei que dispõe sobre a diretriz orçamentária do município para o exercício de 2022, acompanhando seus anexos, cumprimento do artigo 165 da Constituição Federal, para apreciação dessa comissão permanente. Após parecer da assessoria jurídica, que aponta pela legalidade e a possibilidade jurídica de transmissão, discussão e votação do projeto de lei, e comenta considerando ainda a realização da audiência pública realizada no dia 26/5/2021, às 15 horas, condições obrigatórias para aprovação prevista no artigo 42 da Lei Orgânica do Município e o artigo 44 da Lei Federal de 10.257/2001, opina pela aprovação do presente projeto. Sala da sessão, 6 de julho de 2021. Relator, vereador Jefferson Ferreira. E pelas conclusões, dia 6 de julho de 2021, Amanda Correia Braga Pacheco, Ademir Cunha Peçanha, Carlos Assis Eufrásio, Adenilson da Silva Zacarias e Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Está em primeira discussão. Não tendo um vereador que queira discutir, colocarei em votação. Peço ao primeiro secretário, a Vivi Dentista, que faça a chamada nominal. Amanda. Ademir Peçanha. Marquinhos de Retiro. Carlinhos Peixeiro. Adenilson Zacarias, Jefinho de Boa Ventura, Paulo César Contador, Lalá. Cristiane, Sargento Cristiane. Vivi Dentista, está aprovado por unanimidade. Primeira discussão. Passo o trabalho para explicações pessoais no prazo de 5 minutos. Não havendo mais nenhum dos senhores querendo fazer o uso da palavra, encerro a presente reunião, dando por finalidade o trabalho e marcando a nova, para o dia 14 de julho de 2021, no horário regimental. Fiquem todos com Deus.